E um comerciante, gente, ficou no prejuízo ao usar um aplicativo para enviar uma mercadoria. Ele mesmo colocou os produtos no carro, mas o motorista nunca chegou ao destino final. Bom, se não chegou, tem como saber que carro que é e tudo mais, né? Vamos ver. Este comerciante ficou no prejuízo depois que contratou o serviço de um aplicativo de transporte. Eu despachei a mercadoria com o endereço, paguei a corrida e o motorista me perguntou o que contém essa caixa de mercadoria. Eu expliquei que são escovas profissionais de beleza. E foi isso o fato acontecido. As escovas importadas, avaliadas em R$ 2.500, deveriam ter sido entregues na casa deste representante comercial, mas nunca chegaram ao destino. Passados os 2 dias, que era o prazo que ele tinha para devolver, eu liguei para ele novamente, pedi a ele as informações da devolução. Ele pegou e me mandou um link do táxi 99 que ele tinha contratado, que foi descontado no cartão, e que esse táxi não chegou a me devolver essa mercadoria. Tá? Estava todo mundo em casa, onde é o escritório também, e ninguém recebeu, não apareceu. O comerciante decidiu devolver a mercadoria para evitar mais prejuízos causados pela pandemia. Foi para amenizar a minha dívida com a empresa, com o fornecedor, porque eu não consegui comercializar as escovas, então eu estava devolvendo para a empresa. E aí, mais uma dessa, entra, né, o aplicativo aí e consome com a mesma escova. Realmente a gente fica numa situação sem rumo. A empresa que receberia a devolução agora cobra do comerciante o prejuízo das escovas, que sumiram. Eu não sei nem o que fazer. É um prejuízo grande. Eu já liguei para a empresa, né, que eu fui para me devolver, para ver se facilita para mim. E eles não facilitaram nada, dizendo que vão mandar meu nome para o protesto. O comerciante procurou o aplicativo para reclamar. E segundo ele, a resposta foi que a plataforma não poderia se responsabilizar. O aplicativo teria apenas informado o contato do motorista. José Hermes, então, decidiu registrar o caso na polícia. O sargento que me atendeu lá disse, ah, isso é comum acontecer, todo dia tem a reclamação em relação a esse fato. Eu tentei ligar por 5 dias consecutivos e ele não atende. Esse motorista até eu mesmo liguei para uma tentativa de ajudá-lo, né, por causa do prejuízo, né, por causa da conta dele, que a conta está acontecendo. Eu liguei. E não atende, não fala nada, já várias tentativas, ninguém diz nada. E um prejuízo aí que ele vai ter que assumir, né? Para a especialista em direito do consumidor, neste tipo de situação, a responsabilidade é do aplicativo. Eu contratei o serviço do aplicativo. Então, quem tem que resolver o meu problema é o aplicativo. Eu não posso deixar de falar que se não resolver de forma amigável, o consumidor deve fazer um boletim de ocorrência porque aconteceu um crime de relação de consumo aí, e aí tentar buscar ou os PROCONs para tentar fazer uma negociação amigável, e se não resolver, buscar o Juizado Especial de Pequenas Causas. No entanto, o motorista também pode responder por furto. Ele responde criminalmente pelo ato que ele cometeu e o aplicativo ele pode entrar com uma ação contra essa pessoa, né, contra o motorista, uma vez que ele tem que pagar o prejuízo ao aplicativo, uma vez que o aplicativo tem que pagar o prejuízo ao consumidor. É, aplicativo, assim, eu não tenho responsabilidade nenhuma, não. Oh, mas para que então é um aplicativo? Tem responsabilidade, sim. Tá, tem responsabilidade, o cidadão pode entrar contra o aplicativo que vai receber. Agora, não quero meter a mão em escova, hein? Fala a verdade. Eu vou dar um conselho para esse motorista aí, que pegou e não entregou o negócio. Você sabe o que a Polícia Civil falou? A Polícia Civil disse que está investigando o caso.